beijo. Ai, pá. Estás com as crocs ao contrário, filha? Não. Não? Olha bem. Olha, estão ao contrário? Não. Não? Eu acho que sim. Oi, oi, segura nas orelhinhas. Oi, oi, oi. Vês bem? Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Estou a dar início a mais um vídeo. Hoje é segunda-feira, andei ali um bocadinho lá fora, fizemos ali uns vasinhos e então, agora estou aqui a preparar uma saladinha para o nosso jantar, assim uma coisinha bem simples, levezinha também e que nos vai saber, porque está assim, acabou que aqueceu assim de tarde, está assim um tempo parece treboada, está para chover, já choveu hoje, mas agora também está para chover e está quentinho e apetece comer assim uma coisinha leve também, tivemos aí fim de semana, não é? Bom. Mas eu agora vou preparar aqui um refrescozinho, tipo um chá gelado e por isso resolvi iniciar aqui o vídeo, não é? Já tinha começado um bocadinho lá fora, mas agora eu pensei, bem, vou fazer então aqui o chazinho gelado e para quem nunca fez e quiser fazer agora aí, é um bom refresco, uma boa bebida para o tempo que vem, não é? Se Deus quiser, para o tempo quentinho. E estou a fazer a saladinha, posso aproveitar, é uma coisinha muito simples, mas aproveito e partilho aqui com vocês, não é? E dou já aqui início a mais um vídeo e depois amanhã, ou bom, conforme o que for acontecendo, vou partilhando com vocês. Espero muito que gostem de mais este bocadinho. O meu muito obrigada de sempre, não é? Por estarem aqui, pelo vosso carinho. E é isso. Agora vou então preparar aqui o nosso chazinho gelado. Entretanto, já vou também começar a preparar a salada. É só juntar tudo. Cozi ali um brócolizinho a vapor, mas bom, vocês já vão ver, é uma coisa simples, mas olhem, é o que vai ser agora e bom, comecei aqui o vídeo e vou então partilhar com vocês. O chá que eu vou utilizar aqui é este, é o chá preto, mas ainda tenho aqui 1,5 litros de água e vou pôr 6 saquetas, é assim, ainda é um bocadinho, não é? É bom para quando a gente comprar aquele chá a bolso, sem ser à carteirinha, mas bom, vou fazer aqui um chazinho que ainda no outro dia fiz e estava calor, assim, estava num dia assim mais quentinho e sabe muito bem. Mas para ficar mesmo um chazinho gelado, porque lá está, tem aqui 1,5 litros de água, não é? Tem que, pronto, tem que levar aqui umas carteirinhas de chá, senão pronto, não fica com aquele sabor. E quem quiser ainda pode pôr mais. Eu no caso vou pôr só as 6. Pronto, para não ficar tão forte, mas podem pôr aí, para 1,5 litros de água, podem bem à vontade pôr umas 8, mas eu vou pôr assim 6. Eu quero aquelas, pôr aqui assim. Vou pôr também, vou pôr
duas colherzinhas. Bom, eu vou pôr três de açúcar. Este é açúcar amarelo. Convém fazer assim, com pelo menos meia horinha da antecedência de a gente servir, para tomar bem o gosto das, do chá e tudo. Olha, vou já pôr aqui também o limão. E depois vou pôr gelo. Mas o gelo vou pô-lo mais daqui a um bocadinho, mesmo antes da gente... quando a saladinha já estiver pronta. Agora vou deixar estar assim. E depois é que ponho o gelo. Agora, para a nossa saladinha, olhem, tenho aqui os brócolos, que estão cozidos, estão mornos, mas é para estar. A saladinha não fica assim mesmo, não fica fria, fica morna. Embora o grão de bico está à temperatura ambiente, não é? É deste aqui, do que eu uso. Estão a ver? Só que escorri e então... pronto, agora juntei aqui ao brócolis. Vou pôr também atum. Tenho aqui 4 latinhas de atum. Vou juntar o atum. E depois vou juntar também uns ovinhos. E não leva assim muita coisa, mas fica, pronto, fica boa. Eu vou partir assim os ovos em 4. Quem quiser pode, não é? Fica a gosto, às rodelas. É conforme. Hoje vou pôr assim mesmo em 4. Ficam os pedacinhos maiores, mas também fica bom mais miudinho, ou então pôr por cima, assim às rodelinhas, bom, fica a gosto. Uns dias a gente faz de um jeito, outros dias faz de outro e tá tudo bem. Pronto, por assim, acho que está bom de ovo. Aqui na saladinha vou pôr também um bocado de salsa. Esta até é da congelada, mas não tem problema, como o brócolis está quente, ela fica bom. Claro que fresquinha, é diferente, mas não fica mal esta também. Agora vou misturar aqui tudo. Eu gosto do gosto da salsa. Vou pôr aqui umas azeitoninhas, destas da calamara, não é que se chama? Calamata. Aqui. E vou pôr também um bocadinho de queijo feta, mas fica a gosto. Eu tenho ali, vou pôr, dá-lhe sempre pronto. Um gostinho a mais, não é? Para quem gosta. Não estão lá? Já vai, filha? Yeah. Agora, olhem, aqui na bebida, ou seja, no chá, vou pôr o gelo. Só vou deixar estar mais um bocadinho os saquinhos e depois a gente tira. E como eu disse, podem pôr mais chá, mas a gente aqui gosta... Eu gosto dele bem forte, mas por causa dos miúdos, eles não gostam tão forte. Mas assim, olha. São estes, são tudo. Vai. Diz, amor. Tá. Estão a ver, olhem como é que fica aqui o nosso chá gelado. Sim, tudo. Eu vou tirar agora aqui as saquinhas. A gente mexe um bocadinho só por causa do açúcar. Olha, fica muito bom. Fresquinho, fresquinho. Aqui para o molhinho tenho
3 dentinhos de alho esmagados, eram pequeninos. Azeite, aqui tem o quê? Um copo? Não tem bem um copo. Vou pôr aqui um bocadinho de vinagre. Posso pôr mais um bocadinho. Depois eu vou ver mais ou menos as quantidades. Até posso deixar na descrição do vídeo, mas é um molhinho bem simples. Vou pôr um bocado de sal, porque o meu ground beef não tem sal nenhum. O brócolis também não, não é? Pronto, mas se o ground beef tiver sal, a gente tem que ter sempre mais um bocadinho de cuidado com o, com o sal. Aqui eu vou pôr vinagre, mas pode-se pôr também limão, quem preferir pôr o limão. Aqui eu vou pôr assim bem simples hoje o molhinho, não vou pôr muita coisa. Vou pôr se calhar um bocadinho só de mostarda em pó e é só. Vou pôr aqui só um bocadinho de mostarda. Já tem salsa aqui, por isso também não vou pôr ali nenhumas ervinhas. É um molhinho simples. Tem o azeite, é então o azeite, vinagre, podem pôr limão se quiserem, eu às vezes faço com limão. Eu até já partilhei algumas receitinhas assim com molhos. Pronto, um dia a gente vai fazendo de um jeito, outro dia de outro. Mas olhem, aqui tem alho esmagado, azeite, vinagre e um bocadinho de mostarda e sal. O alho dá-lhe aquele saborzinho assim mais picantezinho ao molho, fica muito bom. Agora damos só assim uma mexidela, não muito. Só para envolver aqui bem o tempero. Acaba com o molho é muito a gosto, não é? O molho é muito a gosto de cada pessoa. Pronto. Aqui também já está. E fiz também aqui, fritei uns liçóizinhos para acompanhar. Até mais por causa do, pronto, dos miúdos. Que eles gostam de comer assim um rissolzinho com a salada. E nem fritei muitos porque é mesmo mais por causa deles. Pronto, para ser mais... Isto rebentou. Rissolzinhos mistos e olhem, e está aqui o nosso jantar de hoje. Bem simples, fresquinho também. E pronto. O brócolis acaba cá ao mexer, como está quentinho, não é? Mas é para estar assim, é uma saladinha mais morna. Desfaz um bocado, mas está aí tudo e fica bom. Piano.
Diz olá então, filha. Quer dizer olá? Diz então. Olá. Que mais? Bem, vocês estão? E tu, como é que estás? Ora, diz lá. Estou bem, eu estou brincando no parque. Estás a brincar no parque? Yeah. Tu gostas, não é, filha? Yes, tens é que ter cuidado para não cair. I want to play hide and seek. I want to play hide and seek. Count mine. Count. Quanto? Yeah. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Estás a esconder? Oito, nove, dez. Onde é que está a Inês? Eu não sei, eu não vejo. Hã? Que é aquele ratinho que está aqui debaixo? Uma ratinha? E hoje já é quarta-feira, são agora 5 horas. Já estava a perguntar as horas ao Paulo. Fomos com a Inês ao parque. O Paulo está em casa, que ele está com uma infecção, uma inflamação no músculo, e então fomos com a menina ao parque. Quando cheguei, cheguei de trabalho, não é? Tive aqui a tomar um cafezinho e bom, e agora? Antes de ir preparar o jantar, quero dar um jeitinho a estes vasos aqui por baixo. Que é, claro, é do tempo, é de estarem aqui fora, embora que de inverno estão abrigados ali, mas pronto. Estão assim, estão sujos, eu lavei-os, mas não estão. Vou ver se sai isto aqui. Se não sei, paciência, mas vou esfregar com os fregãozinhos destes de inox. E vou dar aqui uma limpadelinha a estes vasos. E bom, para depois ir fazer jantar. Comecei este vídeo já na segunda-feira, não é? Foi na segunda, foi, que fiz a saladinha e o refresco. A gente tem aproveitado agora, a gente come aqui fora, ai é tão bom. Porque pronto, mesmo que tem estado assim de chuva, mas mesmo que chova um bocadinho, aqui está-se bem, que não chove. E a temperatura agora também, embora que hoje é que está, aqueceu um bocadinho. Mas já dá para estarmos aqui fora e pronto, temos que aproveitar, não é? Porque este tempinho para nós já está muito bom para estarmos também aqui. Bem, vou então limpar estes vasos porque realmente estão feinhos. Vocês já vão ver. Olhem, estão a ver? E depois eu lavei, mas isto sai. Tem é que esfregar bem esfregadinho. Depois já vão ver também uma coisa que o Paulo pôs aqui no chão. Isto, olhem. Eu já vos vou mostrar. É, isto está a sair. Só que também, quando a gente esteve aqui a dar o jeitinho, não é? A pôr as coisas, estava tudo tão encharcado de água, a relva e tudo, que eu também não queria estar a botar aqui muita água. Agora, graças a Deus, já está tudo mais enxutinho, mesmo tem chovido, mas pronto, já está tudo enxutinho. E olha, mas sai tudo. Tem é que ser assim com os fregãozinhos de arame. Olha, está limpinho, vão ficar limpinhos. É como diz o ditado. Gente limpinho, não é? Fica tudo novo. Eles estavam mesmo a precisar que eles esfregassem aqui. E agora aqui também já não há mais assim terra, que o Paulo pôs isto preto aqui no chão. Parece um género de encaixam umas nas outras, é umas pecinhas, como parece assim umas tesoureirinhas, não é? Mas isto é plástico ou é fibra? Isto é umas coisinhas de fibra que encaixam uns nos outros e ficou aqui muito bem. Agora a gente passa aqui a água e pode-se andar aqui até descalço, que não suja nada. Agora, claro, botei a água daqui dos vasos, mas ficou mesmo bem. Eu não gosto de ver assim os vasos aqui também sujos. A gente está ali sentadinha. Está aqui isto para o ar. É que a gente depois está ali sentadinha, olha para os vasos, aqui deste lado assim sujo, não é bom.
que não dá assim aquele... Pronto. Não fica com uma vista muito bonita, digamos, não é? Mas a gente limpando, resolve-se o problema. A Inês já brincou um bocado no parque, um bocado bom. Agora está ali um bocadinho com a... está ali deitada a ver os bonequinhos dela. E é assim. E olhem agora a diferença, não sei se dá para ver, olhem que limpinho que ficou. Tem assim, claro, algumas manchinhas, isso não sai, é do tempo, mas com o esfregão de arame sai tudo, ó. E olhem, estão a ver o que eu estava a dizer que o Paulo pôs aqui. Aqui está ainda com um bocadinho de terra, porque o Paulo recompôs aqui com semente de relva. A dali já está mesmo a nascer, até vocês já vão ver como é que está. Está toda a nascer. E aqui ficou assim então, com isto... Isto é tipo fibra, não é? Isto encaixa umas nas outras. É a imitar, pronto, assim umas tijoleiras, mas isto é plástico, é assim, é fibra, até dá a impressão que é da mesma coisa dos vasos, não é, Paulo? Mesma coisa. E olhem, ficou assim, a gente até agora pus bem assim. Pode andar aqui descalça, eu passei aqui um bocado de água, ainda está molhado, e olhem, e ficou assim, porque pronto, agora acabou o problema de juntar aqui terra, porque assim já faz mais, escoa melhor a água, e olhem, e está assim. E aqui, o vasinho dos Jacintos, aconteceu aqui alguma coisa, mas o Paulo estava-me a dizer que pôs aqui um bocadinho daquela pastilha da água da piscina, ou cloro, de cloro, não é, para limpar e para a água não cheirar, e ele pôs aqui um bocadinho e agora a gente começou a ver o vaso aqui a amarelar, então foi daqui para aqui, a água escorre e depois também vem para aqui os animais brincar com a água, principalmente os raccoons, e mandam a água, não é, para as plantas, mas ele está todo aqui a rebentar, não vai ter perigo, queimou só ali aquelas pontas. Pronto, mas está toda a arrebentar, penso que não vai ter perigo, mas o Paulo também diz que não vai pôr mais agora. E se depois puser assim, às vezes para limpar, a gente desvia o vasinho. E aquelas coisas, mas olhem, este já viram como é que ele está cada vez maior. Escolhi bem assim aqui para o cantinho. Vamos ver depois também quando... quando vier água dali, não é? Mas penso que este se vai aguentar bem aí, mas já está cada vez maior, olhem, está uma maravilha, as coisas começam a crescer, ai meu Deus, é vida mesmo. E olhem, a mesma coisa com as árvores ali, já viram como elas estão? Eu ainda há pouco, quando gravava para ali, não é, tudo carequinha, vocês lembram-se? E olhem agora que coisa mais linda que está. Essas árvores são lindas, lindas, lindas. Tudo floresceu. O céu está cinzentinho, depois dá assim, abre o sol, mas está bom, hoje está uma temperatura muito boa. E olhem aqui, não sei se conseguem ver, mas a relva está toda a nascer, isto não tinha nada, olhem. Está tudo a nascer aqui, mesmo por baixo das cadeiras, olhem, tudo. E aqui, como vocês viram no início do vídeo, pusemos estes dois vasinhos, as plantas estão ali, são de cair, e eles apoiam-se e encaixam assim na fence, não é? Aqui na madeira, e o Paulo viu ali na nossa vizinha. Ela tem lá e pronto, enquanto não pôs ali os vasos,
porque realmente eles ficam bonitos. E ali a nossa vizinha tem ele este ano a tirar os modelos ali pelo lado. E olha, ficou assim, porque também, não que se veja, mas dá assim uma privacidadezinha ali em relação aos vizinhos, sabem? E então foi por isso que eles quis pôr aí. E pronto, fica assim cheinho, mas é assim, o verão, esta altura, a gente gosta de ver muitas plantas, porque para estar tudo carequinho, já está de inverno, que se vê é tudo branco, e assim a gente vê plantas por todos os cantos, é vida mesmo, a gente gosta e pronto, e temos que aproveitar, né? Que depois fica tudo carequinho outra vez. E estão a ver aqui o nosso canteiro, eu estou assim, a cada dia que eu olho para aqui, que todos os dias de manhã eu abro ali a cortina e agora não está tanto frio, até tomo o meu cafezinho cá fora, mas eu abro a cortina e olho para aqui, cada dia estão mais maiores, já viram já, o que elas cresceram? Eu fiz aqui uma alteraçãozinha, porquê? Porque aqui atrás estavam estas, acho que está muito, aqui atrás estavam estas, e estas crescem muito mais, normalmente crescem mais do que estas e são mais. Quando eu pus aqui não pensei nisso, mas eu no outro dia, na segunda-feira, tirei então, tirei estas daqui da frente que estavam aqui, não se via estas sequer, e pus estas aqui. O Paulo diz que, pronto, este ano fizemos este canteirinho, não é? Mas o Paulo estava-me a dizer que talvez para o ano vai altear a parte de trás mais um bocadinho, não é isso, Paulo? Não é? Que é para fazer mais diferença, sabem? Ficar mais estas de cima e estas em baixo, uma vez que estas também crescem muito e pronto, mas também a gente, agora este ano, claro, fica assim, mas o Paulo vai altear ali as de trás, que assim como são plantas, crescem muito, vejam bem como elas estão. E estas aqui, eu pus aqui, são muito bonitas, porque foi um vaso que o Paulo me ofereceu no dia das mães, no dia da mãe, não é? E o Paulo ofereceu-me este vasinho e ele é de fora, ele dá-se bem fora, penso eu. E penso que também rebenta de uns anos para os outros, vamos ver. E então eu pulo aqui, no lugar daquelas, e aqui meti estas. Eu até pensei que estas eram iguais àquelas, mas não são, não são iguais. Então pus estas aqui porque estão melhor, não é, do que no vasinho. E aqui atrás vejam bem o que isto já está. Eu para agora é que não preciso assim de mais vasos. Não, olhem, já podia tirar daqui à vontade para o ano. Depois a gente posso tirar ali para a frente, fazer mais um ou dois vasinhos. E pronto, para pôr na frente da casa. Mas vai ser uma boa ideia altear ali atrás, que é para essas crescem e fica assim mais, pronto, mais distribuído. E olhem, está assim o nosso canteirinho. Tem uma senhora também que me perguntou que flores eram estas, são hostas. Estas são hostas, estas também, aquelas também, só que são de qualidades diferentes. Sei que esta, acho que é hosta azul, salvo erro. Aquela não sei. Mas isto é tudo hostas e é tudo flores, estas todas que estão aqui, tudo do ano passado, tudo flores do ano passado. Acho que até eu dividi, não foi? Eu dividi aquele daquele, penso que foi, dividi e já nasce ali e são tudo flores do ano passado, estas também. É o bom, não é? Que agora a gente já está a conseguir ter as nossas florzinhas sem ter que, pronto, este ano a comprarmos. Comprámos agora aquelas, mas estas que comprámos para aqui também são, rebentam de uns anos para os outros. É, subo aqui, olha, estão a ver? Estas dão de uns anos para os outros, por isso é tal coisa, a gente gasta o dinheiro, mas pronto, já não morrem, não é? Ou seja, morrem, mas nascem novamente. E estão a ver os vasos, tanto dá para fences mais larga como é esta, que isto é 6 por 6, não é? Diz? Isto é 2x6. Sim, pronto. E existe o 2x4, não é? Então, 2x4 é neste, 2x6 aqui em baixo.
e elas encaixam, olhem assim. A nossa vizinha tem ali, também vê aqui, também vê os vídeos, eu não vou mostrar para lá, não é? Até lhe vou dizer que o Paulo anda a tirar os modelos dali do lado. E se elas caírem como eu imagino que caia, aquelas plantinhas, se caírem como eu imagino que vão cair, eu depois vou tentar guiá-las para este lado, vai ficar bonito também, não é? Vamos ver. Estão a ver aqui outro do ano passado, olhem, está aqui coisa linda mesmo. Também dá para tirar para o ano daqui e fazer outros. Posso pôr ali à frente, que eu na frente tenho na porta da garagem, um de cada lado. E mesmo na porta, depois está a arrebentar todo o do ano passado. Eu vou ver como é que ele vai ficar. Mas olhem, está assim esse. E estas também estão todas, olhem que lindas. Estas foi a Sami. Vocês sabem, a Sami é a cabeleireira. E ela o ano passado deu-me. Eu tinha ali uns no outro vasinho e morreram. Não sei se foi com água a mais, mas morreram. Depende muito do lugar que estejam. Bom, mas olhem, estão este ano aqui cada vez maiores. Aqui também, por aqui. E estão muito bonitas. Tem aqui umas coisinhas, vamos ver se vão nascer. Isto aqui, eu não sei bem o que é, não vou tirar para já. Mas eu acho que isto é flor. É flor, é. Também está a nascer. Agora lembro-me que eram umas que eu tinha aqui, que acho que dá amarelo também. Estão lindas. E aqui estas, igual, olhem, já está aqui tudo, também do ano passado. Estas é margaridas, acho que é margaridas que se diz, que se chama. Também tudo a rebentar do ano passado. Aqui, não sei bem o que é isto, eu até acho que é uns cravinhos. E estão a rebentar também. E aqui, vou ver o que é que isto vai dar. Eu acho que estas são umas flores roxinhas. Também, tudo a rebentar, olhem, é a coisa mais linda. A gente, eu sei que vocês já estão sempre a ver aqui as plantas, mas é assim, é uma coisa que a gente tem tanto gosto, não é? E ver assim a crescer e também, pronto, faz parte. E vou partilhando aqui com vocês. E aqui, olhem, o candeeiro que eu disse que comprei lá no Costco, naquele dia depois não mostrei. Olhem, está aqui um, está ali o outro na frente e depois ainda fomos buscar mais três ali para a frente da casa que gostámos bastante, bastante deles, e os dali também já estavam assim mais velhinhos e aproveitámos e fomos buscar. Depois eu vou-vos mostrar como é que fica à noite, fica a coisa mais linda, assim com uma luz muito suave, olhem que lindo que fica. E olhem aqui como é que os candeeirinhos ficam à noite. Tem uma luz muito bonita. E estes candeeiros têm uma coisa. Mesmo que a gente não desliga a tomada lá dentro, o interruptor, quando o dia clareia, não é? Ele apaga sozinho. Tem um sensor em cima, que é uma, parece uma camarazinha que está na parte de cima, que a luz desliga-se por ela. Quando tem luz, ao amanhecer, não é? Desliga-se. A gente pode deixar estar. Queres mostrar aí, Paulo? Vocês vão ver, o Paulo vai ligar o Fox ali na camarazinha. Olhem, olhem, estão a ver? Assim, olha, faz, Paulo. É engraçado, não é? A gente não, pronto, a gente quer deixar, não desliga a luz de manhã. Aliás, quando começa o sol amanhecer, nem propriamente apaga-se sozinha. Chega ali a um ponto de luz que apaga já e pronto. É bom isso. A gente comprou e não sabia. Mas não vale. Eu até dizia que não tinha eletricidade. Já até pensava que era solar, já vale, oh meu Deus. Ficava mal feita a ela, porque ela não se ligava de dia, sabem? Quando a gente instalou aqui o candeeiro, eu ligava o interruptor e dizia, opa, liga! E ele ligava e dizia, ele não dá, alguma coisa não está bem. Vá lá que eu não meti as mãos nos fios. E não dava porquê? Porque estava de dia. E a luz não dá, se estiver de dia não dá. Olhem, é cada história às vezes que eu digo uma coisa. A gente está sempre a aprender.
Nem dava, nem nunca ia dar, só à noite. Oh, meu Deus. Mas olhem, agora fora de brincadeiras, dá uma luz assim muito bonita. E pronto, depois a gente viu assim esta luz, pusemos uma que não, aqui não tinha candeeiro, ali também não tinha. E depois foi como o Paulo disse, pronto, estes candeeiros são bem jeitosinhos, fomos buscar mais três e ficou tudo igual, não é? Pronto, mas olha, então a ver, aqui assim, mesmo que a gente quiser vir aqui, até ilumina para dentro, não é, Paulo? É, dá para a chave. Dá para a chave também. E olhem aqui na frente, estão a ver, ela, a luz é mais amarelinha, eu, aqui nós gostámos muito da luz, aquela luz quente, né? Que é assim a palavra correta. E ela aqui é mais, olhem, estão a ver, só que na câmera ela sobressai mais. Está aí, olhem, olhem os vasinhos, agora de noite não dá bem para ver. Na porta dá mais para ver. Estão a ver, é as hostes. E aqui na porta também ficou assim. Deixa-me ver se dá para ver bem. É ver se a luz, porque é o que está a refletir. Mas é tal coisa. Tem aqui, olha. Acho que é aqui. Aqui, a camarazinha está aqui. Está aqui assim. E é aquela situação. Que a gente às vezes compra as coisas, não sabe como elas são. E ainda pensa que está com problemas nos fios da eletricidade. E ali o nosso vizinho da frente, esta casa da frente, agora estávamos a ver, ele não tinha aqueles candeeiros, e o Paulo diz, realmente ele já andava ali a descadote. Também foram buscar, de certeza, os candeeirinhos, não dá bem para ver. Pronto, também não vou, mas olhem, pôs os candeeirinhos iguais aos nossos. Bom, e vou aproveitar também já para terminar aqui este vídeo, nem sei muito bem, comecei na segunda, não é? Gravei um bocadinho na segunda e agora já fiz aqui, digamos, o update das plantinhas para vocês aí também acompanhar e não só. Ainda estes dias estávamos a ver os vídeos dos outros anos, eu e o Paulo. A gente gosta de ver, não é, as nossas, pronto, de um ano para o outro, o que pomos, as diferenças, e é bom para nós ficar aqui, não é, e a gente gosta muito de ver, assim, depois, nos anos a seguir, aqui as nossas plantinhas, o que a gente vai fazendo, porque fica, pronto, fica aqui registado. E pronto, e é isso, não é? Acaba que... E também lá está, faz parte. Vocês viram-nos a pôr tudo em nabinhos e agora acho que também a ver assim a crescer juntamente com a gente, não é? Também acaba que para quem gosta de ver assim as plantinhas e tudo mais, pronto, fica então aqui. É isso então. O meu, muito obrigada de sempre por estarem aqui, pelo vosso carinho. Talvez eu, amanhã é quinta-feira, eu estava a pensar em fazer uma live amanhã, já passou assim para aí umas três semaninhas, não é, que não fiz, eu estava a pensar em fazer amanhã, então se eu fizer live amanhã, este vídeo depois sairá no domingo. Se não fizer live amanhã, sai o videozinho no domingo. Para não estar a fazer live, sair vídeo, também acho que é muito, não é? E vamos ver, se der então para eu amanhã fazer uma livezinha com vocês, eu faço. Se não, tenham este vídeo e caso não... e caso então não sair amanhã, sai então no domingo. Acho que é pronto, fiz-me entender, não é? Bom, o meu, muito obrigada de sempre. Beijinho muito grande e vimos-nos no próximo vídeo. Tchau!